mas ocupam quase toda a cavidade torácica. Temos dois pulmões, um do lado direito e outro do lado esquerdo. O pulmão do lado direito é um pouco maior que o esquerdo, pois ele possui o nosso coração. O coração possui paredes formadas por um músculo. Dentro dele existem cavidades cheias de sangue, duas cavidades menores na parte de cima, são chamadas de átrios, duas cavidades grandes na parte de baixo, são chamadas de ventrículos. Ao bater, o coração funciona como uma bomba, que impulsiona o sangue para fora dele. Bom, galera, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não se esqueçam de deixar o seu like, se inscrever no canal para não perder nenhum vídeo. Tchau! Tchau!